Oi gente, bom dia, tudo bem com vocês? Pra quem ainda não me conhece, meu nome é Ingrid, eu sou uma brasileira que mora aqui na Alemanha. E no vídeo de hoje eu vou levar vocês pra passar o dia comigo. Então se vocês gostam desse tipo de vídeo, de vlog, mostrando meu dia a dia, já deixa muito like aqui e se inscreva no canal. Vocês viram aí como eu comecei o meu dia hoje, que é como eu começo todos os dias da minha semana. Hoje tá um lindo dia de sol, olha aqui, mas tá frio, viu gente? E eu estou inclusive de casaco aqui, ó, porque hoje tá friozinho, está 10 graus agora, mas vai esquentar, porque a gente tá aí quase começando o verão. E eu tô aqui, ó, fazendo a minha caminhadinha do dia, que eu vou indo pro meu curso de alemão, caminhando todos os dias, e tem sido ótimo, né? Porque, pra quem não sabe, eu estou gravidinha. Então eu já aproveito para fazer a minha caminhada do dia, que a academia não é comigo, gente. E eu tô fazendo o curso do B2 na Volkshochschule, que é a VHS aqui da minha cidade. E aí dá uns 2 quilômetros andando. E graças a Deus que eu tô fazendo isso, gente, porque ontem eu fiz o teste do açúcar, que é o teste que no Brasil se chama curva glicêmica, que é pra você saber se você tem diabetes gestacional. E aparentemente deu tudo certo. Agora eu só preciso aguardar os 2 próximos dias. Se eles me ligarem, é um mau sinal. E então a gente espera para que eles não me liguem. E eu acredito que essa caminhada que eu faço todos os dias pela manhã tem me ajudado muito, sabe? Também não comer muito doce, né, gente? Mas é difícil. Tem dias que dá uma vontade, aí você fala, ai, poxa, eu tô grávida, eu vou comer um docinho. Mas quando eu for pra casa, depois da minha aula, que é a 12:30, aí eu conto melhor pra vocês como que foi esse teste ontem. Tô quase chegando aqui na minha escola de alemão. Ela fica ali atrás já. E ela fica nessa área que é toda verde, tem um campo de futebol, ó, algumas casinhas ao redor. Mas é uma delícia aqui. Ich muss dir mehr trauen. Einfach schreiben. Irgendwas. Mehr Personen, die positiv sind, Tendenz steigend. Das heißt, dass jeden Tag etwas mehr Personen gibt. Die Tendenz ist steigend. Erreichen. Sie gestern Kontakt gehabt. Mit der Maske, ohne Maske? Ohne Maske. Ohne Maske, aber draußen. English! Eu cheguei na Hause. Finalmente, gente, estou indo para casa. Bom, gente, cheguei em casa. Agora, ó,
dá uma enganada assim de frente, né, ó. Agora eu vou comer. Eu esquentei aqui um arrozinho, um feijãozinho que eu trouxe da minha amiga, que a gente fez um churrasco esses dias. E aí depois eu vou organizar aqui a cozinha. E daqui 1 hora eu tenho terapia. Então, o que eu tenho que fazer nesse meio tempo é dar uma organizada na casa geral. Tô descongelando também frango pra fazer mais tarde, porque a gente cozinha normalmente uma vez por dia. No almoço eu como o que sobrou, o que tem, faço um ovo, uma saladinha. E aí eu tenho louça da lava-louça aqui pra tirar, organizar, lavar umas loucinhas. E é isso. E ainda tenho que ir no correio mais tarde buscar o meu paquete. Porque eles deixaram uma caixa que chegou pra mim do outro lado da cidade. Mas ok. Gente, eu tô tirando aqui a louça da lava-louças e eu deixo mostrar pra vocês. A nossa não é muito grande, né? Mas é muito útil. Até panela vai aqui dentro. Aí tem um lugar pra talheres. Ela é bem simples. Lava bem, ó. Tá vendo? O copo do dia a dia. Agora eu vou estar aqui na função pra dar uma organizada. Antes de me mudar aqui pra Alemanha, eu achava que lavar louça era uma besteira. Porque a minha família no Brasil não tinha, né? Meus pais, eles não têm lá no Brasil. Só que aqui é muito comum ter. E a gente que montou a nossa cozinha, que ela, inclusive, é uma das mais simples que tem. O Gabriel falou, vou colocar uma lava-louça. E, gente, eu não queria lavar-louça, porque eu falei, vai ocupar um espaço, né? Que poderia ser armário. E eu nem vou usar, porque eu vou ser o quê? A pessoa que quer lavar louça. Mas vocês acham mesmo que isso não mudou completamente? E o meu marido, como muitas vezes, ele tinha razão. Olha eu aqui admitindo isso. Tomara que ele não veja esse vídeo. Gente, lavar louça é tudo. É uma praticidade. Olha, tem 3 coisas aqui em casa que eu não abro mão. Que é a lava-louça. A gente vai enchendo ela. Não, a gente não coloca pra lavar todos os dias. E tem também o fator que economiza muito mais água do que se você lavar na pia, né? Depois da lava-louça vem a nossa air fryer, que inclusive a gente tá pensando em trocar, comprar uma maior e melhor, porque a nossa tá bem velhinha. É a da Philips branca. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, gente, essa daqui, ela é bem grandona e ela já tá bem, assim, acabadinha, coitada. Mas é um investimento, assim, maravilhoso, vale muito a pena. Eu sempre falo, air fryer é uma coisa que vale muito a pena. Eu coloco tudo ali dentro, vocês viram, né, que até meu pãozinho de café da manhã vai ali dentro. 4 minutinhos tá pronto, mesmo que tenha sanduicheira, eu gosto de fazer na air fryer, porque eu acho, assim, muito prático. O que mais? E o aspirador robô, né? Já tem um vídeo aqui de limpeza no canal, que é até meio antigo, que eu dou algumas dicas pra vocês, que eu simplesmente falei um pouquinho, assim, do aspirador robô. Mas se vocês quiserem, depois eu posso falar um pouco mais sobre isso. Deixe aqui nos comentários o que tá aparecendo nesse vídeo, se vocês quiserem saber mais. Porque daí eu posso mostrar com detalhes, né, gente? Falei pra vocês que ontem eu tive consulta no pré-natal. Levei uma bronca, porque o médico falou que eu não tô bebendo muita água. Agora vou eu beber mais água. Pelo menos tentar, gente. Nossa, de manhã no curso eu consigo, mas em casa tem que estar sempre assim, um copão desse tamanho assim do meu lado. Aproveitando que eu entrei nesse assunto, vou contar pra vocês um pouquinho então como foi ontem na minha consulta de pré-natal. Assim que a gente chega no consultório, a gente notifica, né? Falam, hello, ich bin here. A gente vai lá na recepção normal, igual no Brasil. Falar que a gente tem um horário marcado pro dia. E eu já levo e mostro pra ela o meu Mutapass, que é o caderninho que tem todas as informações durante a gravidez da mãe e do bebê, né? Quem não se lembra do Mutapass, já falei aqui pra vocês no canal, no vídeo que eu conto um pouquinho de como funciona a gravidez aqui na Alemanha. E eu vou deixar aqui pra vocês assistirem. E aí, logo após isso, elas já entregam pra gente um copinho, pra gente fazer xixi nesse copinho e colocar lá na caixinha, e depois eles fazem a verificação da urina. Depois disso, eles medem a pressão e o peso. E aí, normalmente é só esperar pra consulta. Só que ontem foi um pouco diferente, né? Eu fiz esse primeiro passo de controle de pressão, peso, urina, e depois eu fui fazer o meu Zuckertest, que em português é o teste da curva glicêmica.
ver se existe diabetes gestacional. Então é um exame meio temido, hein? Meio não, ele é um exame importante durante a gravidez. Muitas grávidas não têm uma boa experiência com esse exame. Mas ele funciona basicamente igual funciona no Brasil. Primeiro eles dão uma picadinha assim no seu dedo para sair o sangue. Eles já coletam ali, já fazem o primeiro teste ali na hora. E depois você precisa beber um copão com um líquido, que é um líquido bem doce. Eu vou deixar uma foto aqui que eu tirei para vocês verem. Que eu acho que é o mesmo líquido que as gravidinhas tomam no Brasil. E depois disso você precisa esperar 1 hora para ser coletado o sangue, né? Então foi isso que eu fiz. E depois eu fui para a sala do meu médico. Para mim, esse exame da curva glicêmica não foi tão horrível, igual eu já tinha ouvido outros relatos. Foi bem tranquilo, não tive nenhuma experiência negativa. Tomei o líquido, não passei mal. E bom, eu ia continuar gravando aqui esse vídeo até o final do meu dia, gente. Mas faz tanto tempo que eu não gravo um vlog para esse canal que eu não sei nem se vocês ainda estão me assistindo aí. E se vocês gostarem desse vídeo, né, eu faço outros pra vocês, né? Agora tô numa fase bem diferente. Tem algumas coisinhas que eu quero mostrar. Eu quero saber também se vocês querem ver roupinha de bebê, onde eu tô comprando. Eu acho que é muito legal porque tem algumas dicas que eu dou no meu Instagram também, se você não me segue. É igualzinho aqui no YouTube, @IngridPelaGringa. Mas eu acho que aqui fica muito mais visual. Eu acho que as informações ficam mais fáceis de procurar, sabe? Então, por exemplo, quando eu quero procurar e assistir um vídeo específico, eu vou lá e procuro, onde comprar roupinhas de bebê na Alemanha. E aí, pá, já tem um vídeo, entendeu? Já tem uma informação. Eu não fico ali um tempão procurando. Ou, por exemplo, quando eu quero assistir um vlog simplesmente pra curtir, pra relaxar, aí eu vou, entendeu? Eu tenho um vlogzinho aí. Se vocês tiverem ficado com alguma dúvida, deixa aqui nos comentários que eu sempre respondo vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa muito joinha. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!